Tá gravando. Ah. Vai, Toninho, atravessar o rio. Cai não, hein, Toninho? Cai não, não dá vexame não, hein? Calma, calma. Ó, o flagrante. Quase que pega o flagrante aqui, a cacetada. Eu achei que ia molhar. Ah, vai se lascar, porra. Esse é o roio do Toninho, ó, ó. Vou botar lá de novo, hein. Ah, o roio, olha o outro roio, deixando a moto morrer. O roio do Marquinha. Ó, oh, tá nervoso mesmo, hein? Passou pra direita. Ah não, tem que passar ali. Eu também. Vou passar ali também, vou passar depois. Narra o pessoal aí. Aê, valeu, clone do Juninho. Isso é nervoso, isso é nervoso. Isso é nervoso, isso é nervoso, isso é nervoso. Aê. Vai lá, meu chegado. Esse é o cara, dono da câmera, ele tem que fazer bonito, hein. Se não fazer bonito, amor. Ah, vai cair. Ah, vai cair. Ah, não, ah, não. Olha pra nós. Aê, doido. Esse tinha que fazer bonito, senão não tá danado. Mandinga pra ele, vai cair. Vai cair. Tiver, vocês estão falando pra filmar aqui, Toninho. Diz que você cai. Cheio, né? Podia dar uma pirueta e tchum. Se fosse cheio, era filé. Era. Achei que ele subiu lá pra cima lá também. Tá nervoso, hein? Ou tá nervoso, hein? Aê, ó. Falei com você que eu passava, velho. Estou torcendo que você cair aqui, não, ó. Não, não cai não, cai não, cai não. Não é roubo. O homem ficou bravo com ele na porteira? Menino da porteira. O que que ele arrumou? Você parou pra fumar aí? Para sem cigarrinho. Não, agora eu lá. Esse aqui é o cara, não tira a foto do cara e da eu porteira. Eu não consegui abrir a porteira. Tá filmando aí? Esse é o cara da porteira que ficou bravo com ele ali, ó. O cara tem nada a ver com isso. Filma o cara lá, filma o cara que ficou bravo com ele. O cara tem nada a ver com o assunto. Eu já fiquei bravo. Ó, Patinho, eu tinha que passar direto aqui também. Volta lá, volta lá. Não. Não, não, não. Tem que voltar lá. Todo mundo passou direto. Vambora, gente, nós tem três demais, hein? Louco, matou eu, bicho. Juninho, vai na frente, você vai abrir a porteira pra nós. Vai, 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 vai. Tem um cotovelo doído ali, hein? Vai na frente, você vai abrir a porteira pra nós. Vambora, então, gente, vamos lá. Nossa, bora. Bora. Canta melhor dela. Conta até três e monta, acelera. Espera aí que eu tô morto. Então tá, desengrena, desengrena mais. Sai fora, né? Então eu vou passar em cima. Oh. Agora tá bom. Pode ir embora. Só pra encostar. Todo mundo vai ter que ir. Todo mundo roiado aqui. Agora eu vou ajudar meu amigo. Agora eu vou ajudar meu amigo. Tem que filmar. Tem que ter um amigo pra essas coisas. Ô, oh, primeiro a gente deixa o cara cair, depois a gente ajuda, falou? Vambora. Aí. Calma, tá bem. Tá bom. Pode dizer, tem jeito que vamos puxar um pouquinho mais? Tem que chegar aqui com o problema mesmo. O problema é que tá cheio de buraco. Ô Marquinhos,
Você não escapa de uma, hein? Toda você tem que ter, eu sei. Bom negócio, você vai ter que pegar filé. Vai? Aí dá tranquilo? Vai tentar, né? Não, aí dá pra ter o que ver, não? Lá ou não? Você quer puxar essa perna? Você segura a roda pra não voltar. Tá, beleza, tá? Segura a perna. Tá sofrido. Tá doído, tá? Tá doído, sol tá quente. O amigo tá cansado. O que aconteceu, Marquinhos? Deu pé, não? Ah, não, tem que... Olha lá, Juninho, Juninho. Sabe o que eu tô filmando, Juninho? Olha isso, Juninho. Esse é o cara dono da máquina, hein? Olha, olha. Ah, bruto! Oi, como é que foi lá? Foi beleza? Oh, tranquilo. Tranquilo, é isso aí. Só sentar a mão e sai aqui em cima. Isso. Não posso dizer o mesmo. Tem a essas confidências assim não pode ser filmada, né? Fala lá, Juninho. Ah, do carrapato, fala aí como é que é o negócio do carrapato. Espécie. Ai, meu braço. Nem bala pra beber? É, Marcão? Não, ela tá escura pra caramba. Pode tomar, não. Opa, sacanagem. Parar, eu parar. Olha lá, Russo, olha lá, Russo. Olha aquele cara do meu. Aquele bonito. Olha, Marlon Monte. Aqui hoje só vem fazer trilha e só roia. Você tá olhando pra um agora, gente. Ó, olha lá, olha lá. Ai, ai. Só vem elite. Só é elite. Ah, ponto de apoio. Só no dois de banana.